E agora, com você, a Palavra Amiga do Bispo Macedo. Olá, meus amigos, que Deus abençoe a todos abundantemente em nome do Senhor Jesus. Nós queríamos dar um recadinho muito especial para você que é uma pessoa que tem andado na fé cristã. Você que tem vivido pela fé. Em Josué, capítulo 1, e versículos 2 e 3, nós encontramos essa palavra. Veja só. Diz assim: Moisés, meu servo, é morto. Dispõe-te agora, passa este Jordão, tu e todo este povo, a terra que eu dou aos filhos de Israel. Todo lugar que pisar a planta de vosso pé, vou-lo tenho dado, como eu prometi a Moisés. Isso é muito, muito forte. Muito forte. Aliás, é uma das páginas da Bíblia que mais eu tenho mais assim afinidade. É uma delas. Porque é Deus quem fala assim. É Deus que está falando. O próprio Altíssimo está falando. E ele se dirige a quem? Ele se dirige a Josué. Ele está falando com Josué. Josué, para você ter uma ideia, Josué tinha sido consagrado por Deus, ou pelo Moisés. Moisés impôs as mãos sobre Josué e o consagrou a mando de Deus. Então, Josué era um consagrado. Mas quando Moisés morreu, Josué ficou atribulado, abatido, eu diria desanimado, pelo peso da responsabilidade que estava sobre os seus ombros. E isso, obviamente, acarretou que todo o povo parou, todo mundo ficou chorando a morte de Moisés. Todo mundo ficou sem saber o que fazer. O líder agora era Josué e ele estava prostrado. Então Deus lhe apareceu e disse: Moisés já está morto. Em outras palavras, Moisés morreu. Moisés morreu. Em outras palavras, não fique olhando para trás, não fique chorando o leite que derramou. Ele morreu, acabou. Você tem que olhar para frente, que é o segredo da fé. Quando a gente anda pela fé, a gente olha para frente. É claro que a gente não esquece, às vezes, o passado. Mas o passado é lembrado para que a gente tenha em mente as lições aprendidas com ele. Mas nós vivemos pela certeza do amanhã, pela certeza do daqui a pouco. E foi isso que Deus estava falando com Josué. Olha, Josué, Moisés está morto. Dispõe-te agora, quer dizer, tenha disposição agora. Tenha disposição agora. Você está me ouvindo nesse momento, desanimado talvez na sua fé. Talvez você esteja morno. Talvez você já tenha anos de convertido, mas a sua vida está um fracasso. Pois Deus, assim como falou com Josué, tenha disposição agora, levanta-te e toma posse da terra que eu prometi aos filhos de Israel. Olha só como Deus fala
com Josué de forma tão nítida e tão clara e tão transparente e tão direta. Ele diz assim: todo lugar que pisar a planta do vosso pé, vo-lo tenho dado, como eu prometi a Moisés. Nós temos que entender o que isso significa para nós hoje. Porque naquela altura, o povo de Israel estava às portas da terra prometida. Mas ele tinha que atravessar o Jordão. E o atravessar o Jordão significa o batismo nas águas hoje. Assim como quando o povo de Israel saiu do Egito, ele teve que passar pelo meio do Mar Vermelho. Foi um tipo de batismo nas águas. Mas agora, quando aquele povo que saiu do Egito morreu no deserto, embora tenha passado pelo meio das águas do Mar Morto, mas ele morreu e ficou no deserto. 40 anos depois, os filhos daquele povo, que não tinham passado pelo batismo nas águas ou pelo Mar Vermelho, agora tinham que passar pelo Rio Jordão. Então, Deus fala para Josué: tenha disposição agora, agora, não é daqui a pouco, não é amanhã, agora. Passa este Jordão, tu e todo este povo, à terra que eu dou aos filhos de Israel. Quer dizer, era uma imposição da parte de Deus para que Josué atravessasse o Jordão com aquele povo todo. Era uma imposição de Deus. E ele diz mais: todo lugar que pisar a planta do vosso pé, vo-lo tenho dado, como eu prometi a Moisés, e prometeu também a Abraão, né, a terra prometida. Bem, minha amiga, meu amigo, aí é que entra a campanha da diferença que nós estamos promovendo no dia 23, o dia D, o dia da diferença. O que, que significa essa palavra que nós estamos lendo aqui de Josué com os dias atuais? Olha, Deus tem muitos servos nesse mundo. Tem muitos servos. E cada servo, obviamente, luta com todas as suas forças para levar o povo de Deus, à terra prometida. Não é verdade? A terra que, diga-se de passagem, naquela altura, chamava-se de terra que manava leite e mel. Terra que mana leite e mel, quer dizer, uma terra deleitosa, uma terra abençoada, uma terra rica, frutífera, uma terra diferente de todas as demais terras. Era a terra separada por Deus para o seu povo, a terra de Israel. E hoje? Hoje também nós temos essa mesma visão. Na Igreja Universal do Reino de Deus, nós estamos trabalhando para que o povo, o seu povo, o povo da Igreja Universal, tenha essa fé, a fé de chegar à sua terra prometida, aqui. Porque Deus falou para Moisés, para Josué, o seguinte: dispõe-te agora, quer dizer, tenha disposição já, imediatamente. Tenha disposição imediatamente. Quer dizer, o que Deus quer fazer na sua vida, o que Deus quer fazer na vida do povo que crê, é uma transformação, é uma vida diferenciada do povo lá fora, do povo incrédulo. Essa é a realidade. Agora, é interessante que Deus condiciona a vitória do povo, a conquista de cada um de nós, de uma forma muito especial. Ele diz assim: todo lugar que pisar a planta do vosso pé, vo-lo tenho dado, como eu prometi a Moisés. Quer dizer, planta do vosso pé. É muito forte essa. A planta de vosso pé.
todo lugar que pisar a planta do vosso pé. Quer dizer, a fé, a conquista, melhor dizendo, da terra prometida, dependeria da planta do pé de cada um, ou de Josué. Josué tinha que dar passos avante, ele tinha que tomar posse, ele tinha que ir para frente, ele tinha que andar, ele tinha que se mover para frente, mover adiante. E aí que está o segredo da vitória com o Senhor Jesus, minha amiga. Porque a Bíblia está repleta de promessas. Promessas para todas as pessoas, para todas as necessidades. Todas as necessidades que o ser humano tem, a Bíblia tem uma promessa. Deus tem uma promessa para ela. Agora, não quer dizer com isso que essas promessas vão se cumprir automaticamente. Porque assim como Deus era com Josué para tomar posse da terra prometida, a terra era prometida, a terra já tinha sido dada para os filhos de Israel, mas Josué tinha que entrar na terra, atravessar o Rio Jordão, entrar na terra e vencer os seus inimigos. Ele tinha que andar, a cada passo que ele dava, ele tinha que vencer o inimigo. E, consequentemente, ele tomava posse daquele pedaço. Quanto mais ele andava para frente, mais ele tomava posse das bênçãos de Deus ou da terra prometida. Hoje não é diferente. Não é nada diferente. Hoje é a mesma coisa. A palavra de Deus está ali, as promessas estão abertas para os que creem. A promessa está aberta, está disponível para os que creem. Então nós vamos ter essa campanha, nós vamos buscar, nós vamos colocar o nosso pé, digamos, a planta do nosso pé, nessa promessa. Aliás, nós estamos colocando a planta do nosso pé nessa promessa que Deus deu. Olha, outra vez vereis a diferença entre o que serve a Deus e o que não serve, entre o justo e o perverso. Então, nós queremos isso. Nós cremos nisso e queremos isso. Quer dizer, se você crê, eu não sei qual é a sua fé, eu sei da minha. Mas se você tem esse tipo de fé, essa qualidade de fé, peraí, se eu leio uma promessa de Deus na Bíblia e coloco essa promessa dentro de mim, quer dizer, eu me engravido dessa promessa, quer dizer, eu aceito essa promessa, eu creio nessa promessa e busco essa promessa e luto para que o cumprimento dela venha acontecer na minha vida, então eu estou colocando a planta dos meus pés nessa promessa. E se amanhã eu encontro outra promessa que é de interesse meu, eu preciso daquela promessa, então amanhã eu tenho que determinar, eu tenho que usar a minha fé, eu tenho que lutar, eu tenho que tomar posse daquela promessa, da promessa de amanhã. Quer dizer, amanhã eu vou colocar a planta dos meus pés na outra promessa. Quer dizer, assim nós vamos vivendo de fé em fé, como fala o apóstolo Paulo. Nós vivemos de fé em fé. Quer dizer, de conquista em conquista, de passo a passo, planta do pé aqui, planta do pé ali, planta do pé acolá, mas sempre avançando, sempre indo adiante. Isso, minha amiga, significa viver pela fé, ou viver de fé em fé. Você está entendendo o que eu estou falando? Deixa eu beber um pouquinho d'água aqui, dá licença. Então, Deus falou para Josué: todo lugar que pisar a planta do vosso pé será de vossa possessão. Eu vou-lo tenho dado. Mas presta atenção. O que muita gente crente pensa, acredita, aliás, a maioria dos crentes pensa assim, é o seguinte, presta atenção.
elas pensam o seguinte: pelo fato de estar a palavra prometida, então elas não têm que fazer mais nada, porque elas já creem em Jesus, já vão na igreja, não é? Elas já são fiéis a Deus. Então, automaticamente, essas promessas vão acontecer na vida dela. É o que ela pensa, é o que ela crê, é o que ela entende. Só que Deus fala claramente: todo lugar que pisar a planta do vosso pé, vô-lo tenho dado, como prometia Moisés. Quer dizer que se eu não colocar a planta do meu pé, se eu não der passos adiante, se eu ficar parado, o que que vai acontecer? O que que vai acontecer? Quer dizer, a promessa de Deus, a terra que Deus prometeu para mim, eu não vou tomar posse. Por quê? Porque eu fiquei parado. Esse é o entendimento, essa é a fé inteligente, racional. Você está me ouvindo nesse momento e talvez é aquela pessoa que está vivendo justamente nessa situação. Sua vida tem estado amarrada, você não consegue conquistar, você não vai para frente, você não vai para trás, você está parado. Às vezes você é aquela pessoa que fica rodando em círculos. Ora, minha amiga, meu amigo, as promessas de Deus nunca, jamais, em tempo algum, foram ou vieram como a chuva. De forma nenhuma, de maneira nenhuma. Veja lá que nas cartas apocalípticas, às sete igrejas, Jesus fala sempre ao vencedor. Quem são os vencedores? Vencedores são aqueles que lutaram, que manifestaram uma fé. Vencedores são aqueles que lutam e conquistam e vencem. E não aqueles que ficam parados esperando que as coisas aconteçam conforme a chuva que cai naturalmente. Não é assim. Não é assim. E eu posso falar isso para você. Eu tenho autoridade para falar sobre isso, porque eu venho lutando há 48 anos, quase 50 anos que eu venho seguindo e servindo o meu Senhor Jesus. E durante todo esse tempo, nunca foi fácil tomar posse das suas promessas. Nunca foi fácil. Nunca aconteceu de eu estar dormindo e as bênçãos virem na minha vida. Nada disso. Eu tive que lutar, eu tive que correr atrás, eu tive que fazer a minha parte, eu tive que colocar a planta dos meus pés adiante. Do contrário, eu ficaria lá atrás, esperando até hoje, e nada teria acontecido, e nada poderia acontecer. Então, você que está me ouvindo nesse instante, aprenda essa lição, porque isso é importante para a fé. No dia 23, no outro domingo, nós teremos o dia D, o dia da diferença. Então, nesse dia, nós estaremos colocando, unindo a nossa fé, unindo os nossos corações, unindo os nossos espíritos, unindo a nossa fé, a nossa confiança em Deus, a nossa confiança na palavra de Deus e cobrando dele aquilo que ele prometeu. Não tenha dúvida, aliás, eu vou lhe dizer com toda sinceridade, eu já venho fazendo isso, eu já venho me preparando, para que isso aconteça imediatamente. Porque nós estamos determinando que esse dia 23 tem que acontecer uma coisa nova, diferente de tudo que já aconteceu até hoje. Eu tenho crido que vai acontecer coisas extraordinárias. Porque
Porque não é cabível, não é compreensível, não tem sentido a gente ficar crendo num Deus tão grande, cheio de promessas na palavra dele, e ficar esperando, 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 entra ano, sai ano, 10 anos, 15 anos, 20 anos, 30 anos. Oh, será que essas promessas só vão se cumprir quando eu estiver velho? Não, elas só vão se cumprir quando eu mover a planta dos meus pés, quer dizer, quando eu tomar atitude, quando eu fizer a minha parte, porque Deus prometeu, quer dizer, ele enviou a sua promessa, mas eu tenho que ir ao encontro dessa promessa, eu tenho que ativar a minha fé, eu tenho que tomar, eu tenho que ter disposição, eu tenho que correr atrás, eu tenho que fazer a minha parte, eu tenho que provar a Deus, eu tenho que orar, eu tenho que clamar, eu tenho que pedir, eu tenho que colocar a minha vida no altar, eu tenho que cobrar da justiça a justiça. Deus é justiça, eu tenho que cobrar a justiça da justiça. Porque entre nós, minha amiga e meu amigo, entre nós e Deus, e as promessas de Deus, melhor dizendo, entre nós e as promessas de Deus, existe uma barreira chamada inferno. O inferno tenta atrasar as promessas de Deus na nossa vida. O inferno tenta amarrar, impedir que nós tomemos posse da terra prometida. Um tipo, é um símbolo dos inimigos de Israel. Quando fala em Ferezeu, Eteu, Amorreu, etc., aqueles povos todos que estavam lá na terra prometida, eles significam um inferno que tenta impedir, emperrar, que o povo de Israel, que ganhou aquela terra, tome posse dela. Deus falou, essa terra eu já dei para os filhos de Israel, agora vocês têm que tomar posse. Quer dizer, não foi Deus que desceu do céu e foi lá brigar pela terra para dar ao seu povo, não. O povo dele é que teve que ir lá lutar e vencer os seus inimigos e tomar posse. Ô bispo, mas eu não estou entendendo como é que isso acontece. É exatamente isso que eu estou falando. Você tem que fazer a sua parte. Se você não fizer a sua parte, Deus não vai fazer a dele. Se nós queremos que Deus faça a diferença na nossa vida, nós temos que fazer diferente. Nós temos que agir diferente. Nós temos que fazer a diferença. Nós temos que ser a diferença. Nós não podemos ficar na mesma ladainha, na mesma oração, na mesma prece, na mesma reza. Não vai acontecer nada, minha amiga, meu amigo. Você faz a oração, Pai nosso que está no céu santificado, blá, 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 blá. Ave Maria, cheia de graça, etc, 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 blá, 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 blá. Salve rainha, etc. E o que que acontece? Nada, nada. Sabe por quê? Porque você repete palavras. Você joga palavras ao vento. E isso não funciona, não funciona. Deus quer atitude. A fé sem obras é morta. Fé sem obras é morta. Se eu quero ver a manifestação do poder de Deus na minha vida, se eu quero ver o cumprimento das promessas de Deus na minha vida, se eu quero ver a diferença entre a minha vida e a vida dos incrédulos, então eu tenho que fazer a minha parte. Eu tenho que sacrificar o meu eu. Eu tenho que sacrificar a minha vontade. Eu tenho que sacrificar a minha vida. Eu tenho que disponibilizar a minha vida 100% no altar. Aí sim, quando eu coloco essa vida no altar, aí, minha amiga, meu amigo, Deus vem ao meu encontro. Você lembra que nessas semanas passadas nós falamos sobre oferta, não foi? Sobre dízimos e ofertas. E nós falamos que oferta e dízimos não são dinheiro, mas representam a vida da pessoa. É exatamente isso que as pessoas vão fazer domingo, no dia 23. E se você quiser, você vai colocar dentro de um envelope. Você arranja um envelope aí na sua casa, compra no correio, seja lá onde for, você coloca a sua demanda, você apresenta a sua demanda diante de Deus. Porque ele mesmo fala lá em capítulo 41 de Isaías. Se você ler
Isaías 41 e 21, você vai ver o que está escrito. Ele diz assim, olha só que bacana, ele diz assim: apresentai a vossa demanda, diz o Senhor, alegai as vossas razões, diz o rei de Jacó. Quer dizer, ele já não prometeu? Deus já não prometeu? Então, por que que ele precisa ouvir dos meus lábios a minha demanda? Por que que ele precisa ouvir as minhas razões, se ele já prometeu? Por quê, hein? Por que que eu tenho que pedir para receber? Por que que eu tenho que buscar para achar? Por que que eu tenho que bater para ser me aberto? Por que que eu tenho que dar para receber? Porque essas atitudes são atitudes de fé. Essas atitudes são atitudes de fé. É a mesma coisa que ele falou para Josué. Olha, onde pisares a planta do vosso pé, será de vossa possessão. Então, cada um tem que tomar uma atitude pessoal. É a sua fé. Se você crê, minha amiga, você vai tomar atitude. Se você não crê, você não vai tomar atitude, obviamente. E tampouco vai receber qualquer coisa. Então, nesse dia 23, nós estaremos colocando tudo o que nós somos, o que nós temos, o que nós pretendemos ser ou ter. Nós estaremos colocando toda a nossa vida no altar. É como se a nossa vida estivesse dentro do envelope. Ó, tá aqui a minha oferta, quer dizer, a minha vida, o que representa a minha vida. Aí sim, você coloca no altar a oferta ou o sacrifício perfeito, você pode ter certeza, espere, porque o Espírito Santo, se você dá o seu 100%, você não vai receber 99% do Espírito Santo, você vai receber 100%. E quando o Espírito de Deus vem sobre você, ele te dá ideias, inspirações, ele te dá uma palavra, uma ideia, e faz você tomar posse das suas grandezas, das suas riquezas. Então, você entendeu o que eu quis dizer? Leia esse capítulo, ou esses versículos de Josué, capítulo 1, versículo 2 e 3. Leia, medite, raciocine, porque essa palavra que foi para Josué, que estava desanimado, serve para você hoje, porque Deus falou para ele: tenha disposição agora, levanta-te e toma posse da terra prometida. É isso que Deus vai fazer com aqueles que creem. Você crê? Eu creio. Então, vamos unir a nossa fé e vamos buscar o cumprimento dessa promessa. Vamos falar com Deus agora. Senhor meu Deus e meu Pai, Deus de Abraão, de Isaac e de Israel, Tu és o Deus vivo que se manifestou, que se revelou a Moisés lá no Monte Sinai. E quando Moisés perguntou pelo Teu nome, o Senhor disse: Eu sou o que sou. Em outras palavras, eu sou autoexistente. E o Senhor não deu a Moisés o teu nome. O teu nome foi encoberto durante milênios. E só foi revelado quando o anjo visitou Maria e deu a ela o nome. Deu ao marido ou noivo dela, José, o nome de Jesus. Ó, meu Pai, o teu nome é Jesus.
e o teu nome insere, o teu nome carrega a tua autoridade, o teu poder, a tua grandeza, a tua glória, a tua majestade. E é no teu nome, ó Jesus, meu Rei, Senhor e Salvador, que neste momento eu oro por essa criatura que me ouve desanimada, tal e qual Josué estava quando na morte de Moisés. Eu oro por essa criatura, eu peço por essa criatura que ora comigo e que está abatida, triste, tentando acabar até mesmo com a sua própria vida. Penetra, poderoso de Israel, nesse corpo. Penetra nessa criatura que está enferma, doente, num hospital, em casa, num presídio. Penetra nesse corpo franzino, esquelético. Penetra o teu espírito, ó Jesus. Penetra o teu espírito agora em cada criatura que ouve esta programação e torna possível o que tem sido até então impossível. Esse espírito de miséria, de doença, de enfermidade, esse espírito de pobreza, esse espírito de atraso que tem impedido essa pessoa de tomar posse da terra prometida, já não pode mais ficar, já não pode mais estar aí. Por quê? Porque em o nome do Senhor Jesus, na autoridade dele, nós ordenamos, saia desse corpo, bem como todas as doenças, as enfermidades, as moléstias, e saia o pensamento de suicídio, saiam as dúvidas, os medos, as preocupações, e sejam livres. Seja livre, minha amiga, meu amigo, agora. Porque em o nome do meu Senhor Jesus, nós ministramos a sua libertação. E quem crê, diga amém e graças a Deus.